Uma operação foi deflagrada na manhã desta terça-feira aqui na região agreste do estado de Alagoas. Operação essa comandada pela Polícia Militar do 3º Batalhão, sediado aqui na cidade de Arapiraca. Aproximadamente 10 viaturas e 35 homens do batalhão desenvolveram as ações na zona rural de Craíbas, aqui na região agreste, mais precisamente na comunidade da zona rural identificada como Torrões. Um levantamento da RP, do trabalho de inteligência do 3º Batalhão, identificou que naquela localidade indivíduos estavam fazendo tráfico de drogas de forma aberta, deliberada e trazendo muitos problemas para a região e, enfim, para a comunidade onde eles fazem o tráfico de drogas. De posse dessas informações, vários mandados de prisão e de busca e apreensão foram expedidos pela Justiça Arapiraquense. E na manhã de hoje, os militares foram para dar cumprimento a esses mandados. Até o presente momento, dois homens foram presos em flagrante por tráfico de drogas e trazidos aqui para a Central de Polícia de Arapiraca. Junto com eles, uma quantidade de entorpecentes. Por exemplo, um tablete com aproximadamente 400 gramas de maconha, mais 24 bombinhas do mesmo entorpecente, 120 pedras de crack e uma outra quantidade de maconha in natura, além de uma arma de fogo, uma espingarda tipo soca-tempeiro, além de munição, pólvora, chumbo e espoleta. Informações que tivemos através da assessoria de comunicação do 3º Batalhão dão conta de que a operação ainda continua em andamento e que nas próximas horas novos desdobramentos podem acontecer e novas pessoas sendo presas, trazidas aqui para a Central de Polícia da cidade de Arapiraca.